dia. Hoje é segunda-feira, ontem foi uma venda maravilhosa. No domingo sempre a gente aí vende mais, né? Sexta, sábado e domingo é o dia cheio que tu. Vou até dar uma dica já, que se você pensar em inaugurar uma hamburgueria, não inaugura no meio da semana. Inaugura numa sexta, num sábado ou num domingo. Entendeu? Aonde o fluxo, aonde a cultura das pessoas, elas pedem mais delivery, elas estão mais dispostas a comer o lanche, tá entendendo? No meio da semana é meio complicado fazer qualquer tipo de inauguração, tá bom? E hoje assim, tava refletindo, né? Tipo ontem, é muito desgastante, assim, é cansativo, cara, sabe? Eu tô 2 anos já aí, então eu não sei que momento pode bater esse cansaço, essa tipo de motivo de desmotivação nessa tua trajetória. Então assim, esse vídeo não é para te deixar triste nem te frustrar, é só para te alertar que vai ter esses momentos que você vai falar e perguntar: será se é isso mesmo que eu tenho que continuar fazendo? Será se é isso que eu tenho que escolhendo para minha vida? E ontem eu tava com esses pensamentos, meio que cansado, né? Até era domingo, mas pelo sucesso de ontem à noite, então a gente viu ali dezenas de centenas de famílias encostando e vindo e escolhendo a gente para estar lanchando e tendo aquele momento prazeroso com suas famílias. Então no final da noite, hoje pela manhã, a gente já acorda com um espírito renovado, e entendendo que essa é a missão, entendendo que esse é o trabalho que a gente escolheu para a vida. Eu fico muito feliz, sabe, cara? E assim, vai ter momentos que vai dar tristeza, vai dar vontade de tu parar. E aí é nesse momento que você separa as pessoas que se dispõem ao sucesso e as pessoas que vieram só para testar alguma coisa. E se com um mês, uma semana, eu não sei qual vai ser esse dia que vai aparecer na tua vida e tu não vai querer mais: não vou mais trabalhar com delivery, não vou mais fazer minha hamburgueria, eu vou parar, meu negócio eu vou fechar, vou voltar a ser assalariado. Não desista, não desista, tá? No início tudo fica ruim, tudo fica muito, mas muito mal mesmo, mas passando pela essa fase vai ficar tudo ótimo, tudo excelente. Que nem hoje praticamente, ontem à noite eu não quis ficar nas minhas hamburguerias, então eu fui pra igreja, sabe? Então hoje eu tenho um tempo onde eu tenho funcionários e tudo, sabe? Tu vai chegar nesse nível, tu vai chegar nesse patamar, nesse momento, entendeu? Então tenha paciência, né? Que Deus, ele é conosco, então ele vai te colocar. Se ele vê que tu tá disposto a te esforçar e a trabalhar, ele vai te ajudar, certo? Então eu acho que essa é a mensagem que eu queria passar pra galera do canal aqui, que tá iniciando, que eu tô vendo muita gente que já tá iniciando no canal. Se tu ainda não colocou em prática, mas tem muita gente já que já tá. Eu queria até aqui parabenizar os caras que estão acreditando e botando para fazer, para acontecer. Estão jogando um jogo sério já. Estão em prática aqui. O Rogério, né, que vai estar inaugurando também o seu delivery. O Rogério, o Wagner. Não, o Wagner já inaugurou. O Wagner já inaugurou nesse mês mesmo que passou, né? Tá bombando, o cara agradeceu. Ontem ele mandou uma mensagem para mim que me motivou bastante. Dono, para, é isso daí. Todas as tuas dicas, teus vídeos me guiaram. E eu coloquei para funcionar, inaugurei, tá bombando, muita gente. Eu tô conquistando, te agradeço, né? O Luke também, que já tá funcionando também, o delivery dele. Pegou umas dicas com a gente aqui no canal. Né? O Caio, que vai estar inaugurando também o seu delivery. Né? Uma galera do Rio de Janeiro e de outras cidades. Então, assim, eu vejo que esse é um canal também muito, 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 nutritivo para mim, porque eu me alimento com os feedbacks de vocês, eu me alimento com os comentários de vocês, sabe? Sei que a galera que ainda não curtiu, então curte o canal, compartilha com as pessoas, né? Espalha aí, porque quando eu vejo comentários, eu vejo as pessoas curtindo, eu entendo que eu tô fazendo algo de bom, sabe? Então, e a galera que já começou o delivery, então de parabéns mesmo, de parabéns, é isso daí. Acreditar, tá no início, tá fazendo 10 hambúrgueres, 20 hambúrgueres, tenha paciência, tá? Trabalha direitinho, faz. Se tu entregar um hambúrguer por noite, mas entrega 100%, entrega no padrão ele, né? Que tu vai conquistando teus clientes de pouco a pouco, vai divulgando, vai vendo as dicas que tem no canal aqui de marketing pra te divulgar, pra te. É a melhor forma de bombar o teu delivery, tá bom?
E eu acho que é isso, sabe, cara? É agradecer também que vocês estão me dando forças também, né? Porque a vida de empreendedor não é fácil, parceiro, não é fácil. Tô achando que é. Mas é, tem os seus lados bons e os seus lados ruins, tá entendendo? Eu hoje, olha, tô aqui, ó. Que é uma revendedora de carro. Eu tô adquirindo uma picape, né? Com dinheiro do suor e do trabalho. Então é que é o lado bom, entendeu? Tenho moto, tenho carro, né? Tenho uma casa. Então, em 2 anos, o que eu era, entendeu? E o que eu sou hoje, nada troca isso. Então, esse é um vídeo aqui para te motivar, me motivar também, que estava batidão ontem, né? No domingo, mas hoje pela manhã já acordei zerado e tô aqui, né? Com muita esperança, o futuro melhor, né? Quero fazer melhorar meus vídeos para vocês, passar o que eu puder de conhecimento, né? Não tô para vender nada, não tô para ganhar nada aqui com vocês, apenas incentivar e conduzir, fazer que seja mais fácil a trajetória de vocês, né? Porque a minha, eu peguei muita taca, mas aí não tem por que eu querer desejar isso para ninguém. Então eu tô tentando ajudar também vocês. Então fica no canal. O que eu peço para vocês, cara? Curte o canal, compartilha, tá entendendo? Eu quero bombar esse canal, quero que mais gente essa mensagem chegue, tá entendendo? Compartilha no grupo, das famílias, de todo mundo, vocês aí, né? Faz essa força pelo canal. O canal, ele precisa crescer, tá bom? Quanto mais pessoas elas terem esse conhecimento, elas podem se libertar, de repente, do momento que elas estão passando de dificuldade, né? E montar seu próprio negócio, ramo de alimentação, sabe? Então, tá show de bola. Ontem foi um faturamento espetacular, né? Nas minhas duas lojas, tanto na minha matriz quanto o trailer que eu abri agora. As duas bombaram. Então é isso daí, cara, olha, fica com Deus, mantenha o foco. Quem já inaugurou, mantenha o foco, não desiste, tá? Pode passar uma noite, duas, algum final de semana que vai dar ruim, mas no outro vai superar. Então é que tem que ter calma, cautela, até o teu negócio ele amadurecer e começar a ganhar tração e começar a fluir, tá? Se deu ruim numa noite, cara, vê o que tu tá fazendo de errado. Se é na divulgação, tá faltando divulgar mais, tá faltando melhorar meu lanche, tá faltando o quê? Sempre vai se avaliando. Assim que eu fiz e assim que eu vim conduzindo o meu negócio. Não era culpa do mercado, não era culpa da crise, não. Era culpa do meu produto, do meu sistema, da minha produção. O que, que eu tava errando? Eu sempre fui ajustando e melhorando, tá? E hoje eu tenho uns bons clientes que eles decidem num sábado, numa sexta, numa noite qualquer. Eles decidem ir lá no Burgo do Dom para lanchar e fazer uma reunião com a família e passar a noite lá comigo, tá bom? Então fico com Deus, espero aí que você se inspire nesse vídeo, né? Sempre como eu digo, comece pequeno, mas sonhe grande, que vai dar certo. Assim como tem dado para mim, eu espero muita gente aqui fazendo mais comentários, assim como o Luke, assim como o Wagner, que já estão jogando, já estão fazendo entrega, já está com o delivery funcionando. O Caio, que vai estar inaugurando essa semana também. O Rogério, a galera que está acreditando. Falou? Um abraço, fique com Deus. Valeu, Dom.